bom, que defendem a justiça com o coração, que ajudam e aconselham todo cidadão, mas não deixam te pegarem na contramão. Legal, os caras são demais, não se façam para trás, não tem maldade e nem malícia. Louca academia de polícia. Os caras são demais, não se façam para trás, não tem maldade e nem malícia. Louca academia de polícia. E eles não colocaram um pingo no i. Não seja por isso. Louca academia de polícia. É isso aí.